num bar distante, no underground. Maré vazante, eu estilo um cara de pau. Agora a vida é uma dose, eu Mississippi e você de bode. Te chamei, garota, quero te mostrar esse blues. Toco a guitarra que te seduz, eu de improviso e você de cara no blues. Naquela noite eu te tocava, o blues é lindo, o blues é alma. Te chamei, garota, quero te mostrar esse blues. Beleza pura, eu já tô virando bluseiro, meu amigo. Que coisa bonita. É isso aí, eu falei que tô virando bluseiro já. O negócio aqui tá bonito demais. Poeta, fala pra gente, compor, né, o estilo blues, diferente do que já existe, aquele blues que fala da bebedeira, do namoro, das paixões. Como é que é pra vocês? Como é que é a procura da letra? Acho que cada um pode falar por si. Eu, comigo não acontece aquela questão assim de, ó, vou sentar aqui e vou escrever uma música. Sim. Comigo isso não acontece. Eu precisa ter acontecido alguma coisa que mexeu comigo pra eu chegar lá e desabafar dessa forma. Pode ser uma desilusão amorosa, pode ser alguma coisa que eu vi no jornal que eu fiquei meio revoltado, já aconteceu também, depende, pode ser qualquer coisa desse tipo. Agora, eu não consigo chegar e falar assim, ó, vou escrever uma música aqui sobre tal coisa, como tem muita gente que consegue, né? Se você for compor baseado no jornal, coisa que a gente fica revoltado, você vai compor uma música a cada minuto aí. Eu acredito assim que, não só amores, né, mas assim, sim, situações também que a gente acaba enfrentando aí na vida, né? Tá todo mundo sujeito a isso. Então, isso é um combustível para se criar algo. Eu também sou dessa forma. Eu não consigo sentar e falar assim, vou fazer uma letra agora sobre isso. Não, então, assim, é algo que acontece. Que acontece. Né? E assim, claro que é um prato cheio, corações partidos e paixões perdidas. Aí, eita! Né? Isso é um prato cheio para se fazer música, né? É. Mas nas viagens acontece uma coisa na estrada, né? O resultado é que nossas letras são sempre sinceras. A gente não faz música porque o povo vai gostar ou porque vai deixar de gostar. Sim. Se o pessoal gostar, ótimo, melhor. Se o pessoal não gostar, a gente não vai tirar a música de circulação. Tá certo, tá muito bem, tá certo. Me diz uma coisa, e as influências, as inspirações, quem são? Ah, é outra coisa que é cada um. Eu sempre fui fã de Raul Seixas, desde pequeno. Raul Seixas e Renato Russo, para mim, são os maiores... assim, poetas do rock brasileiro. Então, por isso mesmo que eu não admito chegar e fazer uma letra meio pobre, assim, como alguns blues tradicionais são. Embora muita gente torça o nariz quando ouve isso. E aí veio o Led Zeppelin, veio outros, Luiz Gonzaga também. A vantagem do Brasil é essa, que a gente recebe influência de todos os lugares do planeta. E às vezes um país como os Estados Unidos, que só olha para o próprio umbigo, ele perde... essa riqueza que chega. Ele só olha para si mesmo e ignora as outras, então ele só fica naquela coisa, aquela mesmice. Os músicos de lá também vêm beber nessa fonte, né? Porque nos Estados Unidos, quando se pensa em algo que não seja blues, eles vão dizer aí que é o jazz, né? Mas assim, o jazz ele é muito parecido com a música popular brasileira. Então a gente vê muito gringo, muito músico graduados aí, vindo estudar no Brasil, né? Samba, o choro, porque isso... remete para eles ao jazz, que a música brasileira ela tem uma poesia fantástica, né? Cresci ouvindo MPB, né? Maria Bethânia, Chico Buarque... Toca clássico, música clássica isso, também. Música clássica também, mas a raiz também tá no rock and roll. Essa mistura aí de sentimentos, né? Do country, né? Sim. Com Raul Seixas, né? Aí dá uma poesia diferente para a distintivo blues. É verdade. Uhum. Eu acho que banda é muito isso, né? Você ter várias pessoas com ideias diferentes e pensamentos diferentes, né? Quando a gente se junta, que aí vai criar a identidade própria, só, né? Agora tem uma coisa boa que vocês lançaram aí, né? Esse tal de blues em nada. O que foi isso? 2011? Ah, sim. Né? Foi.
A Bluzinada é o seguinte, é uma fanzine. Sim. A fanzine é um tipo de é como se fosse um mini jornal que foi lançado na década de 70, por aí. Se consagrou, na verdade, com o movimento punk, no final dos anos 70 e começo dos anos 80. Que era uma coisa que era feita meio que artesanalmente, falando sobre determinadas coisas dos grupos e distribuída nos shows. A gente resolveu fazer a mesma coisa. A gente faz uma zine, que é um mini jornalzinho, uma folha de papel A4, sim, que dobrada, fica com 8 páginas, tipo uma revistinha. Sim. E lá a gente fala de blues, de jazz, dá dica de filme, de livro. A gente fala mais sobre os outros do que sobre a gente. Então, todo dia que você for lá no nosso site, vai ter uma coisa diferente. Porque a gente, por exemplo, coloca vai ter um show de um gaitista, Alex Dupas, que é de São Paulo. Ele vai tocar lá num bar lá. A gente chega daqui e joga. Porque a gente sabe que a internet não é local, ela é mundial. Então, a gente coloca lá qual é o estado e o que vai acontecer nesse estado. Isso é bom, né? Eu tenho essa preocupação também. Eu entro na internet procurando onde cantador, repentista, falou, então vai se apresentar dentro de São Paulo e bota ali no meu Face, convido o povo, digo que vai ser bom demais, às vezes eu nem conheço o cantador. É uma prova também que, até no caso da gente, né? A gente divulga o de lá e nosso trabalho também é divulgado lá fora quando a gente vai tocar. Um pessoal até que veio comentar com a gente, estava sendo divulgado em São Paulo, olhando na internet, vendo lá fora. Então isso acontece também, é meio que recíproco, né? Todo mundo se ajudando. E também tem a questão assim, de que o site também está vinculado a algumas campanhas, assim, de doação de sangue, né? Proteção dos animais. Então, não é só virtual não, né, Pedro? Não é só virtual não. Sei, tem um jornalzinho mesmo, um livrinho. Tem um jornalzinho físico. A Bluzinada. Isso. A pessoa recebe no show, às vezes ela está lá, é escuro, não dá para ler, ela bota no bolso e esquece. Depois, no outro dia, ela vai mexer na blusa e está lá. Vamos fazer o seguinte, eu não sei se vocês gostam de uma rapadurinha com água de cacimba. Oh, meu Deus. Né? Eu gosto, eu vou lá dentro comer uma rapadurinha com água de cacimba com os meninos, né? E daqui a pouco a gente volta com mais Distintivo Blue. Distante, no underground,